aqui, falar para vocês, pessoal, como funciona esse canhão. Hoje eu vou dar todas as dicas sobre ele e vou fazer esse pequeno vídeo aqui para vocês ver como é realmente que ele funciona, tá bom? Então vou deixar aqui na frequênciazinha aqui para vocês ver, ó, as frequências que ele dá, para vocês ver o proporcional que esse LED funciona, tá bom? Então, pessoal, em primeiro lugar, ele é 24 LED. Cada LED desse, pessoal, mede 3 centímetros por 3 centímetros. Então é gigantesco mesmo os LEDs desse canhão, tá bom? Então eu vou dar uma frequênciazinha aqui para vocês ver e falar para vocês o que ele é, tá bom? Vou deixar aqui na frequência de cores para vocês verem as cores dele passando e vou falar para você o que é essas cores, tá bom? Então, pessoal, esse canhão é formado por 5 cores. Quais são elas? Chama RGBWA. O RGBWA, pessoal, para quem ainda não sabe, é a frequência de 5 cores, mas dá uma mistura gigantesca, tá bom? Então vou falar qual que é essas cores. Primeiro começa, vamos aqui, ó, vou tirar dessa frequência dele aqui, ó, pra gente verificar cor por cor. Então primeiro, pessoal, começa com o vermelho, depois vem para o verde, depois do verde vem para o azul. Depois do azul vem para o W, que é o branco. Depois do W, pessoal, vem para essa cor aí, ó, que é o amarelo. Esse amarelo aí gigantesco, como vocês estão vendo. Olha, sua balada fica muito lindo quando você ligar um produto desse, tá bom, pessoal? E tem mais misturas de cores, ó, que é essa cor aqui, que você pode estar dando a mistura do vermelho com o amarelo, que fica esse tom de rosa aí, muito bonito mesmo. Também tem essa outra frequência aqui também, ó, o vermelho com o amarelo também, fica esse tom de fogo, muito bonito também. Então, pessoal, tem várias formas de você utilizar esse canhão aqui, tá bom? Então vou falar para vocês, vou encostar mais um pouquinho para perto da câmera para vocês terem a proporcional mais ainda desse canhão, e vou falar para você de todas as formas dele, tá bom? Então vou deixar numa frequência agora, vamos lá, vou deixar numa frequência para vocês ver como é que ele funciona. Enquanto isso, eu vou dando as dicas dele. Em primeiro lugar, pessoal, vamos medir ele só para vocês verem o tamanho desse produto. Vamos lá, vou tirar aqui, ó, e vamos medir ele aqui, ó. Vamos lá, vou afastar só um pouco mais a câmera aqui para baixo. Vamos medir esse produto. Você viu como ele, olha o tamanho desses LEDs, gigante, 180 watts. É 24 LED, mas cada LED desse aqui, pessoal, olha, tem 3 centímetros, olha. É gigante, olha aí, ó, é gigante, ó, cada LED desse. O tamanho dele, pessoal, médio, 26 centímetros por 26 centímetros. Aqui, ó, olha aqui atrás, ó, ele mede aqui 11 centímetros, esse lateral aqui. Olha o painel dele, ó, como é bonito, ó, muito bacana. Olha os botões, também vou fazer um vídeo dando todo o procedimento, como vocês controlar totalmente aqui, sem precisar de mesa, sem precisar de indicação, para você comprar um produto corretamente, da forma mais bacana possível, tá bom? Vou colocar aqui minha frequênciazinha, vou colocar na batida do som para vocês verem como seria aí na sua balada. Vamos lá? Vou colocar aqui e soltar o som para vocês verem como seria na sua balada. Vamos soltar.